Saiu aí o resultado oficial no site do IAOCP dos recursos da discursiva. Você já pode acessar aí o PDF deles para ver se sua nota aumentou ou não. E a justificativa dos recursos, que, indubitavelmente, eu tenho que falar, uma justificativa nada a ver que deram para o meu recurso, na minha opinião, não entendi. Bem genérica mesmo. Enfim, como muitos de vocês aí, eu sei que não vão entender muito bem essa situação, a justificativa foi muito genérica aqui. Padrão mesmo, fiz um recurso bem elaborado. No entanto, bulhufas, né? A banca não, nem notou, nem tava nem aí. As referências, a mesma coisa, certo? Não tem muito o que fazer quanto a isso, não, certo? Mas enfim, tá aí os resultados, né? Me digam se alguém teve a nota alterada, fala aí, comenta. Porque eu tô achando que realmente aquele bugzinho lá no site, bugzinho, né? Entre aspas, que a gente conseguia acessar o desempenho. E ver a nossa posição, tava válido, certo? Tava válido. Ali tava certinho e já tava contando com os recursos, porque eu acho que a banca fez padrão CBM. Vamos descobrir, né? O site do Romerito vai atualizar já já a lista por posição, por colocação. Já depois dos recursos, vamos ver, né? Em que posição vou ficar, se eu vou ficar em 2040 mesmo, né? Se eu ficar em 2040, a gente sabe, né? Que realmente o número de recursos deferidos foi baixíssimo. Mas é isso, tamo junto, é nóis. Pertenceremos.